Boas! Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de For Honor Duel! Sarge Warlord contra a Shard! Vai dar uma vida, hein? A Shard tem que se ter cuidado. Vai tomar um burrão! Graças a Deus! Vou atacar. Quero escolher o pé. Ai! Quero até ter um dia de esquece que aconteceu. Toma, já foste! Já foste! Vitória! Um round já ganhamos. Primeiro round. Vai, vamos jogar ao segundo. Vamos. Ai, caralho. Olha. Aqui é que vai para ali. Toma. Ah, fez um carro aquela merda. Nem sabe como. Entendo. Ai, crias. Então. Também, só sabes fazer isso, não? Uma. Ah, era assim, talvez podia. Ah! Tá bom, quer ver? Ai! Tem sangramento? Sangramento, acho que foi isso. Ele estava a conseguir defender. O cachorro mantém o sangramento. O lixo é um gajo. O gajo não está à espera, não. Aposte! Bem. Terceiro round, nada está perdido. Toma, bomba! Nada disto, cara. Seja bom por isso. Mas eu vi aos. Ai, ainda não bem. Ah! Toma! Dá o servidor e olha, esqueceste. Vitória! Toma! Toma lá com o Zoni. Foi mesmo como recurso já. A gente tem que equilibrar a cena. Round 4. 4 rounds, vamos ver se a gente consegue despachar esta galera. Se conseguimos melhor, se não olha. Bora. Aqui não vamos lá outra vez com isto. Bem, este gajo tem isto, meu. Espetáculo. Oh, espetáculo. Umba! Aqui está malado, mesmo sem vigor. Pumba, é certo. Ai! Ah, tem um sangramento. Veja quem ainda não viu. Vai-se atirar. Ah, pumba, já vais para o chão. Pumba, que mal amarretada. Já vais à vida, quer ver? Olha, olha, olha. Pumba, já foste. Ah, depois deste, se tivesse atacado. Conseguimos. Vitória! Ganhamos. Bem, pessoal. Ficamos por aqui neste vídeo. Oh, Robert, doeu! Subscrevam, partilhem e fiquem bem!